nesse evento que para nós ferroviários é um marco importante na nossa história, na nossa vida, na nossa família, no nosso estado. Eu quero dizer para vocês que todo esse trabalho foi feito aí, com toda essa equipe maravilhosa que está aqui, prefeito Marquinhos Frade, isso é compromisso, respeito e trabalho que o nosso prefeito tem pela Ferroviários, pela nossa cidade e pelo nosso estado. Muito obrigado a todos, muito obrigado, prefeito. Para seu pronunciamento, convidamos agora o presidente da Associação Esportiva e Cultural Nipo Brasileira, senhor Jorge Gonda. Boa noite a todos. Em nome do prefeito Marquinhos Frade, quero cumprimentar todas as autoridades aqui presentes. E hoje eu vejo esse trem levantando voo aí, esse monumento. Quero parabenizar a Prefeitura de Campo Grande pela ideia e principalmente o cidadão campograndense, que merece essa revitalização desse trecho aqui. Então, há 114 anos, a Maria Fumaça realmente trouxe progresso aqui para Campo Grande e junto com ele teve também a vinda dos japoneses que radicaram aqui em Campo Grande. Boa noite a todos e a todas. Prefeito Marquinhos Frade, primeira-dama Tatiana, vice-prefeito Adriane, colegas vereadores, também junto conosco, prestigiando nesse momento, vereadora Enfermeira Cida Amaral, vereador Papi, vereador Júnior Longo, todos os secretários, secretário Ataíde, representando o governo do estado neste evento. Estávamos conversando ali com os colegas e essa fala é bem informal, porque o momento pede. A gente que é nascido e criado em Campo Grande e viveu esse centro aqui, esse momento, esses cantinhos, e viajamos muito de trem, e para a festa pegava o trem até andando, assim que era legal, esperava o trem sair um pouquinho para correr e pegar o trem. Você fica com o coração apertado de emoção, e esse é um sentimento forte. Um outro sentimento é sentir o cheiro desse espetinho aqui da feira, que todos nós estamos sentindo o cheiro do espetinho. É essa alegria que pulsa em ver todos vocês aqui num dia que está prevendo chuva. E isso significa o coração de Campo Grande voltar a poder pulsar novamente. É responsabilidade de todos nós podermos ver esse centro bonito, alegre, com vida. E vida se faz com gente. Então nós temos os monumentos, que maravilha essa Maria Fumaça. E tenho certeza que essa turma toda que está aqui junto com o prefeito tem algumas surpresinhas para a gente, para que nós possamos ver esse centro habitado, para que o comércio volte a ser pujante, para que as pessoas tenham alegria de vir ao centro, à nossa feira central, por conta de que quem vem de fora admira mais do que de repente nós mesmos. Então vamos valorizar o que é nosso. Obrigado, prefeito. A Câmara agradece, a cidade agradece por essa felicidade que nós estamos tendo hoje. Um grande abraço a todos vocês. Boa noite, prefeito Marquinhos Frade, em seu nome, cumprimentar a todas as autoridades, meu querido João Rocha, presidente da Câmara, todos os vereadores, minha querida Milde Brum, Berenice, Zé Marco da Fonseca, que fizeram e construíram esse processo de resgate da nossa história. Marquinhos, o Belmar Fidalgo ali, na sua parceria, você recuperou o Belmar Fidalgo, um lugar histórico, as crianças, jovens, mulheres, adultos, todos confraternizando. Nós inauguramos junto a estátua do Manuel de Barros, né? E o Manuel de Barros falava isso, que a gente tem que voar fora da asa. Fazer as coisas bonitas é voar fora da asa. E sem dúvida que você está voando fora da asa. Isso é importante, porque a locomotiva, o trem, é a nossa história, é o resgate do que há de mais genuíno no povo campograndense, sumatogrossense e brasileiro. Aqui sonhos, aqui todas as angústias e alegrias foram colocadas na construção da ferrovia. Ela trouxe a esperança para o Mato Grosso, para o Mato Grosso do Sul e para o Brasil. Por isso, Campo Grande hoje, sem dúvida nenhuma, é o coração do Brasil.
e com essa inauguração, junto com a feira, junto com todas as comunidades, japoneses, libaneses, nós estamos construindo este verdadeiro edifício, que é o edifício da alegria. Porque hoje nós temos que construir não o antagonismo da insegurança sendo mais segurança. O antagonismo, a diferença de não termos segurança é a convivência. E aqui você construiu a convivência. Viva isso! Viva Almir Sater, viva Paulinho Simões, viva Geraldo Espíndola, viva a cultura do Mato Grosso do Sul e do Campo Grande. Valeu, pessoal! Valeu! Boa noite a todos vocês. Agradecer a Deus por esse momento que Ele tem concedido na minha vida, de poder ajudar a cidade que eu nasci, de poder ajudar a cidade que eu cresci, de poder devolver um pouco a cada um daqueles que aqui nasceram ou para cá vieram, um pouquinho da história da nossa querida cidade Campo Grande. E Deus tem sido muito bom na minha vida. Ele tem me proporcionado esses momentos de alegria. E um deles é rever o Juvêncio César da Fonseca. Para quem não sabe, boa parte da história da nossa cidade passou pelas mãos, pela mente e pelo coração dele e da Sueli. Tanto quanto os outros que aqui nos ajudaram. Me lembro do saudoso Lúdio Coelho, que muito fez também pela nossa cidade. Por homens que, por mais que o destino lhes desviassem do caminho, mas que a gente não pode esquecer da história, da contribuição de cada um deles. Essa locomotiva é a história da nossa cidade. Dentro dela vieram japoneses, libaneses, italianos, bolivianos, paraguaios, espanhóis, vieram pessoas de todo mundo, de toda raça, de toda cor. E aqui, miscigenado com a terra morena, nós os acolhemos e estaremos sempre com o coração aberto para que eles cada vez mais se multipliquem nessa terra. Passamos por momentos difíceis no nosso país. A administração de Campo Grande tem feito de tudo possível para oferecer o melhor para vocês. Quando eu e a Adriane assumimos, nós encontramos essa região praticamente nas trevas. E aqueles que aqui habitavam eram pessoas que causavam medo a nós. Eram seres humanos que, por falta da mão amiga do Estado e do município, não estavam tendo outra alternativa a não ser os pequenos furtos, o tráfico e tantos quantos outros problemas que lotam as delegacias e as penitenciárias. E ninguém gosta de viver no escuro. O escuro não é de Jesus. Jesus é a luz do mundo, é a vida. Ele é o caminho e é a verdade. E a primeira coisa que nós pedimos, a requalificação dessa primeira etapa, com luz, com vida, com família, com filhos, com avós, com todos aqueles que tenham condições de andar com as suas próprias pernas ou através das cadeiras de roda. Toda a requalificação tem o espaço da mobilidade,
para as pessoas com deficiência. Nós vamos, pela primeira vez, construir aqui no centro, pelas mãos da Catiana, do Lacerda, da nossa equipe de governo, 380 unidades habitacionais, apartamentos, para as pessoas simples e humildes, porque elas também podem morar no centro de uma cidade. Elas podem habitar no centro de Campo Grande. Nós vamos proporcionar, pela competência da Planurme, da GEDEC, da Sectur, da Secretaria de Obras, tantos quantas outras secretarias como a Planurme, a oportunidade de pavimentar daqui até Afonso Pena, colocando postos de segurança, de alimentação, de playgrounds, de brinquedos, tudo iluminado e com segurança pública para que você possa andar e caminhar na nossa cidade em tranquilidade. Quero agradecer ao José Marcos da Fonseca. Foi ele que nos presenteou, que foi o idealizador, juntamente com a Olga e a Paula. E todos aqueles que nos foram parceiros. A Prefeitura Municipal não gastou nenhum centavo para entregar essa obra a vocês. Nós batemos nas portas da Plaenge e ela se abriu. Batemos as portas do Forte Atacadista, do governo do estado. Nós mostramos a eles a importância deles ajudarem a nossa cidade, porque aqui se tornaram prósperos e devem devolver a Campo Grande tudo aquilo que ela deu a eles. O Hotel Gaspar, que faz parte de qualquer cenário fotográfico nostálgico da nossa cidade. A Feira Central. Por isso, que Deus abençoe a todos. Que essa alegria do céu, que possa ser Lágrimas de Pedro Pedrocian Ferroviário, aquele que sempre foi o pai da ferrovia. E não poderia ter alguém para abrilhantar essa noite quando eu conversei com o governador Reinaldo Azambuja, um prata da casa, um filho dessa cidade, o Geraldo Espíndola e o Almir Sáquer. Que Deus abençoe. Obrigado a toda a nossa equipe. Obrigado a Papel, do fundo do coração, a Câmara Municipal, sob a presidência do João Rocha. E muito obrigado, Deus. Obrigado por estar me dando forças para administrar essa cidade. Um beijo para vocês. E agora, com a presença de todas as autoridades e apoiadores que se encontram aqui neste palco, nós reforçamos as palavras do senhor prefeito Martinho Strade e apresentamos nossa especial homenagem ao arquiteto e urbanista José Marcos da Fonseca. Por gentileza, José Marcos, aqui na frente. Que concedeu, planejou e acompanhou todas as fases do projeto de implantação do Monumento da Maria Fumaça, sob a coordenação da Prefeitura Municipal de Campo Grande, por meio da Planurbe, Agência Municipal de Planejamento Urbano, por meio da Sectur, Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, e também da SISEP, Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviços Públicos. José Marcos da Fonseca mergulhou com entusiasmo e dedicação na exploração de locomotivas e peças de todo o Brasil e não se curvou
diante de nenhum obstáculo para concretizar este magnífico projeto. Nosso reconhecimento a José Marcos da Fonseca com nossa mais calorosa salva de palmas. Convidamos